Olá, eu sou a Sila Costa, artista de lettering. A seguir, eu vou te mostrar a minha técnica para desenhar um lettering fazendo uso de camadas. Então, para a gente começar, eu vou desenhar o esqueleto básico. Eu escolhi fazer duas palavras porque assim eu posso fazer uma em cursiva e uma em romana. Eu vou fazer putz em romana e grila em cursiva. Eu gosto de trabalhar nesse tamanho de papel, é um tamanho A4. Eu tenho espaço suficiente, é confortável de trabalhar, não é muito pequeno, mas também não é aquela coisa do A3, né? Que eu teria que movimentar muito o meu braço. Então, acho que aqui a gente está num tamanho mais controlado. Vou preencher aqui com hachura muito rapidamente. E na dúvida também do que é fino, do que é grosso, lembre que você sempre pode consultar uma boa fonte. Então pronto, já dei corpo às minhas letras. Então agora eu vou pegar um papel vegetal, vou colocar aqui por cima do meu lettering e eu vou usar esse papel vegetal como uma camada de melhoria. E também eu posso testar parâmetros diferentes. Por exemplo, a palavra putz. Em vez de ser uma letra serifada, eu vou fazer uma letra com mais peso e sem serifa. Então, a beleza do papel vegetal é que você consegue ir movimentando ele conforme necessário para adequar esses novos parâmetros. Então, aqui a gente já tem um outro esboço com outros parâmetros, né? Comparando aqui um com o outro. Eu vou fazer algumas variações aqui. Vou continuar numerando as minhas camadas. Então, aquela ali era 1. Essa daqui é a 2. Eu posso continuar a partir daqui ou eu posso voltar na minha camada 1, por exemplo. Eu quero voltar na 1 e continuar trabalhando a partir daqui. Tanto os floreios quanto as demais ornamentações são muito úteis também para a gente preencher os espaços que estão vazios. Putz grila. É uma expressão de espanto. Eu posso pensar em pequenas ilustrações que sejam formais, assim como rainhos, digamos, estrelinhas e raio nesse modelo de raio aqui. E outra forma muito clássica também, vou pegar aqui uma outra camada para fazer, é fazer a ornamentação dentro das letras. Então, como eu tenho aqui uma letra bem gordinha, né, o putz, eu posso pensar aqui, vou fazer com o lápis vermelho, posso pensar aqui numa ornamentação para dentro da letra, por exemplo. Esse exercício, ele é infinito, então eu acho que aqui a gente já tem uma boa prática. Sempre numerando, vou numerar inclusive essa camada aqui, que foi só um detalhe. Esses são só exemplos para estimular a tua busca própria, né? Então você pode inventar os próprios parâmetros e esses parâmetros vão crescendo conforme você for praticando. Espero que você tenha aprendido com essas dicas. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreve aqui no canal. E se você quiser aprender mais comigo, o link para o meu curso da Domestika está aqui na descrição do vídeo.